Já estou ao vivo, é isso mesmo. Mas, barbaridade, eu tinha que colocar isso de lado. Como é que eu vou colocar isso de lado agora? Amor, vê como é que tá a live aí. Se eu tô de lado ou eu tô de reto. Um minuto. Tô de lado? Só um minuto, só um minuto. E assim? Tô reto? Galera, eu tentei colocar... Nossa, minha garganta tá mesmo mal, mas eu vim aqui falar pra vocês. Nossa, quanta gente já... É, eu tô rouco. Por que eu tô rouco? Se quem adivinhar por que eu tô rouco, eu vou encontrar no aeroporto, hein? Só marcar o dia. Bora ver quem vai adivinhar. Você tá rouco? Aqui, Floripa. Por causa do Mengão, Cristiano foi o primeiro a acertar. Isso mesmo, por causa do Flamengo, eu tô rouco, galera. De tanto eu gritar, mano, foi dois títulos em seguida, imagina. Bah, tô muito feliz. Eu gritei muito, verdade. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, mandem perguntas, mandem dúvidas que eu tô aqui pra responder. Olha aí, tem quase 100 pessoas assistindo e tem 11 likes. Ah, por favor, vamos dar um likes aí, né? Vamos lá. Começar com o Ricardo. Boa, boa noite. Boa noite pra quem tá chegando. Boa noite, gente. Você tá de ladinho. Cíntia, olá. Olá, Denise. Robson, boa tarde. Boa noite aqui. Deixa eu ver que hora que é. São 6 horas da noite. E olha... Eu vim aqui avisar que daqui a pouco vai ter vídeo novo no canal, isso mesmo. Eu não vim só fazer live, não. Daqui a pouco tem vídeo novo. Eu vou editar aqui. Olha, qual é o vídeo? Eu acho que o vídeo hoje... Qual vídeo que vocês querem que eu poste hoje? Sobre trabalho, serralheiro. Isso mesmo, sobre trabalho, como é trabalhar na serralheria aqui. Ou eu renovei minha residência. E eu falo os valores e os procedimentos. Vamos lá, o que, que vocês querem saber hoje? Tenho vários vídeos para mandar, hein? Não é só esse, não. Motos usadas. Então, eu tô vendo de ir para uma loja de motos aí, gravar um vídeo. Só que eu tô esperando o dono aí para ver o que, que ele vai falar. Boa noite. Posso o vídeo da renovação? Ok, vou postar então. Foi o primeiro a falar. Vamos ver. Ah, eu vou responder muita gente. Vou chamar minha mulher aqui pra ajudar. Amor, tá ocupada? Tô fazendo um negócio pra então. Ah, tá. Galera, antes de iniciar as perguntas aí, eu quero falar pra vocês. Vocês sabem que eu estou trabalhando com vendas de passagens aéreas. Eu abri uma empresa, VDV Company, para vender passagens aéreas. E não sei se vocês repararam que eu não estou divulgando muito o porquê. Porque tem muita mensagem para Amanda responder. Por enquanto só é Amanda. Eu chego do trabalho, eu vou editar, eu vou gravar vídeo. Vídeo todo dia é muito difícil. Tipo, por exemplo, eu tenho que ter tempo para isso. E só a Amanda está trabalhando na empresa. Mas a partir do dia 4, tudo vai melhorar, ok? O atendimento vai ser outro. Desculpem aí não estar respondendo direto vocês, porque realmente, só para mim responder e para Amanda, é muito corrido. É muita gente, é muita pessoas. Ó, tô todo sujo, acabei de chegar do trabalho. E o que, que eu fiz? Só cheguei do trabalho e sentei no sofá e relaxar? Não. Olha, primeiramente, olha o que, que eu fiz. Deixa eu acender essa luz aqui, ó. Ó, o Taylor tá chorando. Certo, caiu ou alguma coisa. Então, o que aconteceu? Tá vendo essa? Aqui em cima tem uma luz. Queimou.
o que que eu fiz? Tive que ir atrás pra trocar. Comprei até um... Cadê? Aqui, ó. Comprei uma luz, 2 euros, e tive que trocar. E pra trocar na dificuldade, porque, ó, ela é meio que, ó... Aí, ó, viu? Agora tá bonito. E outra coisa, comprei pneu suplente, que é step pro meu carro. E eu fui atrás pra comprar o aro e tudo mais. Eia, Simba! Simba, vem pra dentro. E eu fui atrás também pra ver remédio pra minha garganta, né? Porque eu estou muito mal. Pera aí, deixa eu só pegar meu gato aqui. Ei. Vem cá, vem. Pronto, voltei. Fui pegar meu gato. Meu gato tava lá fora e é uma correria, meu Deus. Agora eu tenho 3 filhos, não é só um. Que foi, bebê? Mas você quer aparecer? Você quer? Olha lá, o pai vai deixar aqui. Vamos sentar aqui. Vai, vamos sentar aqui. Ei, olha lá. Fala assim, boa noite, galera. Eu estou ao vivo para milhares de pessoas. Então, resumindo aí, vou voltar em peso. Isso mesmo, vou responder todo mundo que querem cotações para viajar. Olha isso. O que você tá fazendo? Hã? Eu estou rouco porque eu tava torcendo pro Flamengo e gritaria e ó. Foi campeão, né, galera? É, a partir do dia 4, cotações para qualquer lugar do mundo vai voltar em peso. Vamos responder todo mundo. Vamos fluir, né? Porque tem que fluir. E o atendimento vai ser outro. Vai ser um atendimento de qualidade, isso mesmo. Mas resumindo, vamos lá. Vamos responder vocês aí, qual dúvidas que vocês têm. Nossa, já tem muito comentário aqui que eu não consigo acompanhar já. Ei, quieta, tô gravando. Salve de Londres, Cristiano. Caramba, Londres é... Ixi, eu queria ir pra Londres qualquer dia, hein? É, você tá mais barbudo. Então, a barba cresce, né? Mas eu vou aparar. Daqui um dia eu vou de novo no barbeiro. É, Mariana, me encontra. Qualquer... manda comentário. Kira. Pera aí. Ai, meu Deus. Se não é um atrapalhando, é outro. É o gato, é o Simba, Kira. Vem cá, vem. Aqui. Esse aqui é a xodó do canal. É a Kira. Né, Kira? Olha a menininha. A menininha. Olha aí, galera. Abraço, Luziette, abraço, de São Paulo, abraço, Luziette. Olha, daqui a pouco tem vídeo novo no canal, ok? Então, não perde essa oportunidade, já se inscreve aí para não perder nenhum vídeo. Eu tento postar todos os dias vídeo para vocês. É difícil? É muito difícil. Mas nada é impossível. Se não tem um esforcinho, né? Não tem como conseguir, né? Eu chego do trabalho, hoje eu saí às 5 horas, mas quase todos os dias eu saio em torno de 6 horas, 6 e 20. E eu não consigo gravar vídeo pra vocês porque já está escuro. Então eu faço tudo na correria pra trazer o melhor conteúdo pra vocês. Lucas, Ricardo, vamos lá responder o Ricardo. Lucas, eu estou com um processo de atribuição aberta em Portugal. Será que... me atrapalha entrar como turista? Bah! Isso aí, atribuição. Eu não sei lhe dizer. Alguém sabe aí, galera? Comenta aí pra ajudar o Ricardo. Olha a pergunta do Ricardo. Atribuição. Está aberta a atribuição. Processo de atribuição em Portugal. Será que ele tem algum problema se ele entrar como turista? Alguém sabe, galera? Isso eu não sei lhe dizer. Se eu falar coisas erradas, pode te prejudicar. Mas isso, sinceramente, eu não sei se pode dar qualquer coisa errada. É, você foi como turista ou carta convite? Então, eu vim como turista. Só que me deram carta convite, né? É, a mãe do meu amigo fez uma carta convite para me entrar no país. Só que eu não usei. É, e também eu fiz escala na Suíça. E ultimamente eu não recomendo vir com carta convite porque... eles estão ligando
para quem fez a carta convite, estão fazendo séries de perguntas e eu não recomendo. Isso mesmo, eu não recomendo. Pode ou não dar boa carta convite. Carta convite é complicado. História de vida exemplar, Gabriel. Mano, minha vida é corrida demais. Eu vim para Portugal para ralar, para ter uma vida boa, para ser feliz. E se você tá vindo com o mesmo intuito, você vai conseguir. É, Angélica, ó, Everton. Everton do Rio de Janeiro. Em março estou aí, vamos almoçar? Claro, né? Comida é sempre bem-vinda. Vamos almoçar, é só marcar qualquer coisa quando chegar aqui. Pra quem não me segue no Instagram, meu Instagram se chama Lucas, eu acho que é underline, Taylon, underline, Bastos. Tem aí debaixo na descrição o meu Instagram. Então vai lá, me chama no direct. Vou demorar um pouco pra responder, mas eu respondo, tá bem? Constipado, Lucas? Cuidado com essa saúde. Não tô constipado. É a garganta mesmo de tanto gritar. Porque o meu Mengão foi campeão da Libertadores e do Brasileirão em apenas um final de semana. Cara, é diário da... Diário do... Careca. Cara, seus vídeos são top. Eu e minha esposa não perdemos seus vídeos. Sua família é abençoada por Deus. Obrigada. Diário de um careca. fico feliz. Eu tento o máximo possível de postar vídeo todos os dias. É difícil? É, mas eu consigo. É, sou português, está convidado, Lucas. Você e sua família vêm novamente ao Porto e conhecer minha família. Então, Ricardo. Taylor! Eu quero voltar ao Porto. É, dia 12, eu acho que vai cair no sábado. Talvez dia 12 de dezembro eu volto ao Porto. E também dia 23 eu volto ao Porto. 23 ou 22. É, eu vou avisar antes, quando eu for pro Porto, pra encontrar inscritos lá, né, do canal. Porque isso vai ser muito bacana. Cuidado com essa garganta, sou portuguesa, gosto muito de vocês. Obrigado. Minha garganta tá mesmo mal, mas eu já tomei um remedinho lá, um xarope, pra ver se melhora. Diário do Careca. Vou morar em Leiria, hein? Ano que vem. É, Leiria é muito bom. Pra você que não viu o último vídeo, eu postei um vídeo de Leiria. E, mano, Leiria é muito fixe. Eu gravei mais ou menos assim por cima. Então, se vocês querem conhecer um pouco de Leiria, corre lá no meu último vídeo que eu postei. E vai lá assistir, porque ficou muito fixe. Aí, ó, tem 116 pessoas assistindo e 100... Não, pera. 120 agora. 120 pessoas assistindo e 79 likes. Vamos lá, galera. Vamos bater 100 likes. Vamos, me ajuda aí. Ó, minha... Hoje, o que aconteceu? Hoje eu grudei num negócio lá, um arame, você quer? Que foi, filho? E, ó... Elasticou tudo aqui, eu tô com agonia essa camiseta agora. Ei, vem cá, vem cá. A galera quer ver vocês, ó. Ei, vem cá. Ele tá correndo. Hoje eu cheguei em casa, casa limpinha, coisa boa, casa limpinha, tudo organizado. Vou mostrar um pouco aqui pra vocês. Deixa eu acender a luz. Olha aqui, comidinha do Beberes, comidinha do gato, comidinha da Kira, água pros dois. É, meu ninho. O incrível que pareça, galera, que ambos não comiam a ração um do outro. E eu acho isso muito fixe. É, no começo comia, mas agora não comem. E eu acho muito fixe. Esse aqui é a caminha do Simba. E esse aqui é a casinha da Kira e a caminha dela. Só que os dois dormem comigo. Só é fachada, vamos dizer assim. Aqui, o meu banheiro, eu vou ter que, sinceramente, passar... Que boa não, aqui eles chamam lixívia, isso mesmo. Olha, o que você quer? Fica, menininha, eu vou pegar ela. Então, meu banheiro, olha como tá a situação do meu banheiro. Tá vendo? É mofo e... Ah, Lucas, isso não é nada, não é nada? Olha isso, olha a situação. Ó, calma.
Já já vou tomar um banho, deixei a toalha aqui pra mim tomar um banho daqui a pouco. Olha como tá a situação do meu banheiro. Ah, eu não sei o que fazer. Eu deixei até a janela aberta pra ver se resulta alguma coisa, mas o mofo tá muito grande. Eu vou ter que esfregar isso no lixívia no sábado agora, que olha, vai arder o olho, vai arder tudo. Mas ó, tudo organizadinho. Coisa do gato. Olha aí como é que eu tô. Tô fazendo um live pra vocês assim, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos. Ai, bati aqui quase. Eita. Vamos responder mais perguntas. Eu estou ao vivo, só entrei ao vivo pra falar pra vocês que a partir do dia 4 a VDV Company vai voltar com tudo, vai voltar com qualidade, vai voltar com atendimento ideal pra vocês. E olha aqui. É o dia todo assim, hein, galera? É o dia todo. Amanda vendendo passagem pra vocês. Com o Taylor no colo. Agora ele quer vir no meu colo. É o dia todo assim. Ah, ele só vem por interesse. Olha ele lá. Querendo pegar no computador. Ei, não mexe isso, senão você vai... E olha aqui. No sofá do Lucas. Ah, pois é. E lá é os clientes que tá pra chegar essa semana. A gente faz todo o agendamento pros clientes que vai chegar essa semana. Pra gente dar um suporte, né, pra ele quando vir chegar. Mas, ó, atendimento é qualificado, hein? Nós tivemos curso, tá, galera? Nós fizemos curso de marketing, fizemos vários cursos pra aprimorar a nossa venda e o nosso atendimento pra vocês terem o melhor atendimento e o melhor preço de passagens aéreas. Vamos lá, vamos responder as perguntas agora. Tô aqui, vamos responder. Vou sentar aqui, vou tentar. Como faz para comprar passagem com a gente? É só você entrar em contato. É só esse link aí, o primeiro link na descrição. É, você vai direto no meu WhatsApp e a minha mulher vai lhe atender com o melhor atendimento. Denis, ó, pular minhas mensagens. Vamos lá, vou ver o que o Denis perguntou aqui, porque ele falou que eu pulei as mensagens dele. Por que não me responde? Já fiz 3. Vou procurar a pergunta do Denis aqui, vamos lá. Foi mal, Denis. Eu não tava vendo as perguntas aqui. Tem muitas perguntas, muitas perguntas. Tem muitas perguntas. É por isso, Denis, é por isso. Tem muita pergunta aqui, eu não consigo achar a sua. Vamos lá, Denis, aqui. 2021, estarei realizando meu sonho de morar em Portugal, em nome de Jesus. Será que para um cidadão... Epa, apagou. De 40 anos, consegue trabalhar aí? Denis, essa pergunta é muito fácil. Consegue. Porque tem pessoas que têm 58 anos, 59 trabalhando em fábricas. Isso mesmo. Aonde eu trabalho... Tem pessoas, tem senhores de 58, 59 anos trabalhando. Isso mesmo, trabalhando muito. Eu fico, caramba, 58 anos trabalhando ainda. Só não vi de 60 ainda, mas tem 51, 52, é normal. Quanto tempo eu tenho para esperar conseguir naturalizar e for como turista? Gustavo Henrique. Você fez outra pergunta, Gustavo? Pra complementar essa ou não? Porque eu não entendi. Quanto tempo eu tenho? Ah, tá, entendi, desculpa. Então, no mínimo, na verdade, no mínimo, isso mesmo, no mínimo, você tem que morar 5 anos legalmente aqui em Portugal para poder pegar o seu BI, que é o seu bilhete de identidade português. Tipo, por exemplo, ontem eu renovei minha residência. Minha residência era de 1 ano de validade. Aí venceu, deu esse 1 ano, eu marquei antes, tem que marcar 3 meses antes do vencimento, que é o ideal para você não ganhar multa nem nada. Você tem que marcar 3 meses antes do vencimento da sua residência a renovação. Daí eu paguei X de valor, que eu vou falar num vídeo que eu vou postar daqui a pouco, para renovar. Aí agora minha residência e a residência do meu filho tem data de validade de 2 anos. E da minha mulher só vai ser renovada esses para 2 anos, só ano que vem.
E eu pago um valor X, que eu vou explicar no vídeo. E vocês vão saber no vídeo que eu vou postar daqui a pouco. Ô, menino lindo, ó o André aí. Alô, André. Menino lindo. Manda um Pedro, sou imigrante da Twitch. Sou imigrante da Twitch ali. Manda um salve, salve aí pra Santarém. Manda um, a Dani Loira. Oi, manda um oi para Promissão. Olá, Promissão. Não sei o que, que é Promissão, é uma cidade ou qualquer coisa aí do Brasil ou daqui, não sei. Lucas, quando poder responder a minha pergunta? Sérgio, vamos lá para sua pergunta, Sérgio. Eu tô procurando, tem muita pergunta aqui, aí é complicado, desculpem, galera. Sérgio, olha lá, achei. Lucas, gostava de meter o teto do teu carro? Entre em contato comigo. Sérgio, então, deixa eu te falar. Eu gostaria muito de arrumar o teto do meu carro. É, eu tenho um André aí, que eu fui lá pro Porto pra ele arrumar o teto do meu carro, fazer higienização, polimento. Fez tudo, menos o teto, porque um cara, amigo dele que ia ajudar, deu pra trás e não conseguiu arrumar o teto. Mas eu queria muito arrumar o teto do meu carro. Daí o André comprou umas peças lá pra arrumar. E se eu tô esperando uma oportunidade pra arrumar o teto do meu carro, né? Mas seria, tipo assim, chato eu concordar em você me ajudar a arrumar o teto do meu carro, como se o André já comprou as peças pra arrumar. Daí é complicado. Mas eu queria mesmo. Sabe onde é Santarém? Sei sim onde é Santarém. Eu vou aí em Santarém, só que eu acho que lá pra primeira semana de janeiro vou conhecer Santarém. É próxima a uma cidade interior de São Paulo. Ah, então olá São Paulo. São Paulo parou também com o campeonato do Flamengo quando ganhou ou não? Ah, vocês adoram a Kira, é? Minha filha de 2 anos adora a Kira. Eles te adoram. Você é a menininha, você é o xodó do canal, sabia? É, você é a xodó do canal. Minha menininha. É, você é o xodó do canal. Você é o mascote, tá bem? Ah, vamos lá, vamos ler mais perguntas. Rondônia. Isso mesmo, nasci em Rondônia. Salve, Rondônia. É, o papai é rondoniense, filho, sabia? Que você quer? Que você quer? Fala assim, vamos lá contar. Vem cá, filho, vamos contar. Vai lá. 1, 2, 3, 4. 4. Olha lá, vamos contar, olha lá. Olha aqui, Teu. Vamos contar, olha lá. 1, 2, 3. 4. Não, 4. 7. Isso. Olha lá. 1, 2, 3. Vai. Vai, conta. Conta pro papai. Fala 4. Isso. 4. Fala assim, papai. Aí, fala papai. Fala papai. É, ele tá tímido. Ele fala papai, ele fala mamãe, mas tá tímido. Nossa, tem muita pergunta. Então, eu não deveria forçar a voz, mas eu quero falar com vocês. Eu acho, o que vocês acham de todo dia eu entrar ao vivo pra tirar várias dúvidas de vocês? É, posta, entra em live e depois posta vídeo. Entra em live e depois posta vídeo. Por quê? Porque assim eu vou mais entrar em contato com vocês. E vou responder mais perguntas, porque tem muitas perguntas aqui e eu não consigo responder. Tem muito comentário, né, amor? Então, é ótimo, né? Então, todo dia eu vou entrar em live e vou falar com vocês. Já tô 24 minutos falando com vocês. Então, eu vou ficar pra amanhã, o resto, né? Pra conversar, pra tirar mais dúvidas. Porque já subiu um monte de mensagem. E eu não quero... tentar responder tudo, senão eu vou ficar horas e horas aqui e não vou conseguir editar e postar o vídeo, tá bem? Então, valeu, até o próximo vídeo e fui! Até o próximo vídeo não, até a próxima live.
porque amanhã vai ter live de novo e eu vou conversar com vocês diretamente, ok? Abraço! Ei, o que você quer? Eu tô sujo, sabe? Eu tô sujo. Cadê o Simba? Cadê o Simba? O Simba tá onde? Tá, eu vou responder só mais essa. Em Leiria, tem muita oportunidade de trabalho? Galera, em qualquer lugar aqui em Portugal tem oportunidade de trabalho. Qualquer lugar aqui em Leiria, qualquer lugar aqui em Portugal tem oportunidade de trabalho. Fábricas aqui é muito... Taylor, calma, ó, calma. Aqui em Leiria tem muitas fábricas. É, calma, filho, você não pode clicar nisso. Galera, já, ó, já vou ter que sair porque, ó, ele tá a milhão aqui já e, né, sabe. Vou ver se eu consigo agora desligar, porque já saiu bué da gente. Abrantes, sabe onde é que é? Não, Pedro, eu não sei onde é que é Abrantes. Mas eu quero conhecer. Abraço pro Recife! Fui! Agora, como é que eu vou desligar isso aqui?